Tô de casa. Bom dia. Cheguei muito tarde? Não. Oh, nossa, nem te reconheci, Alexandrina. Tu tá muito magra. Tu tá muito magra. Vai sumir daqui a pouco. Ei, mas tudo emagrece, nem no peito. Tem que fazer uma sauna. Ah? Tem que fazer uma sauna pra derreter tudo isso. Nossa, minha hora. Aqui só se pôr na churrasqueira. Sauna não vai, né? Tem que ser na brasa. Esse tanto de gordura aqui tem que pôr na churrasqueira. Olha que turbante bonito esse, hein? Cada dia tu aparece com um mais lindo. Turbante, né? Oi, ai, ai. Tudo bem, Chico? Tudo bem, Alexandrina. Oh, que saudade, ô, viu? Chico, só se pôr na churrasqueira, Alexandrina. Porque... Não, eu trouxe. Na churrasqueira eu trouxe costela aí. Ah, tá bom, então. Como que vai emagrecer? Aí, ó. Depois eu vou pra. Tá bom, vamos entrar aí, vamos entrar. Cadê o Valdomiro? Tá aí? Valdomiro tá. Você sabe que esse turbante? Isso aqui é uma canga de ir pra praia. Ah, é? Aí eu fui. Eu fui no médico. Aí lá perto de onde eu fui almoçar, eu tava com. Deu fome depois do médico. Aí eu fui almoçar lá no restaurante. Aí uma lojinha eu achei. Mas é lindo esse, hein? Nossa, eu digo assim, não, eu tenho que levar esse turbante. Ah, tem... esse aí é que a gente deu pra você. Aí eu vesti tudo combinando. Tá combinando. Eu toda combinando. Tá bem África. Aí eu fui lá, eu digo assim, não, eu não posso deixar de não levar esse turbante. Essa canga. Ah, isso aí então não foi presente, não, né? Não, essa daqui eu comprei. Quer dizer, você se deu de presente, né? Eu me dei de presente, é. Gente, eu digo assim, gente, se eu não levar, eu não vou. Eu vou ter que voltar aqui. Tá. Tem mais coisa? Tem mais coisa, só que acontece que esse carro, ele tá com defeito. Então... Ah, tá. Então pode abrir, pode abrir. Eu acho que tem uma carne aí em algum lugar aí. Você consegue achar aí? E o mamão? O mamão, eu tenho que caçar ele aí. Aqui? É, deixa eu caçar. Eu consigo achar ele aí. Ai, meu Deus, cadê esse mamão? Esse tá lá do outro lado. Você quer que eu pegue? É, talvez vai ter que abrir a porta também de novo. Deixa eu ver se abre. Ah, você viu como que é? Ah, tá, ele tá com... Ele tá com problema de travar. Ah, tá, mas ainda bem que tá funcionando. É, pelo menos abre, né? É. Ô, Alê, ó, eu vou contar a história desse mamão pra você. Ah. Eu, claro que eu deixei pra pegar hoje de manhã, né? Sei. E aí já viu, né? Terminou, mamãe. No supermercado não achei, ninguém tem. Não, no supermercado não. Peraí que tem mais coisa pra você. Aí na beira da estrada, eu achei um pé de mamão. Aí tentei achar o dono da casa, não tinha ninguém. Aí eu subi no pé de mamão e catei. Meu pai do céu. Na hora que os mamão caíram no chão, os cachorrados começaram a correr. Aí eu falei assim, pernas pra que te quero? Deu pra pegar esses dois aí. Mas acho que dá, né? Não, mas esse daqui dá. Tomara que dê, viu? Porque. Dá. Vamos lá ver. Eu deixei pra última hora, Alexandre. Que na casa nova minha não tem mamão, né? Aham. Ah, isso aqui, ó. Isso aqui que eu quero saber se você quer, ó. Isso é pra fazer. Isso aqui é pra fazer muda. Aham. Quer? Sei, quero. Quer? Deixa então, aqui. Então vou deixar aqui, depois ó. Depois a gente pega. Então, menina. Vou deixar aqui em cima do carro. Mas ainda bem que você achou. Ainda bem que eu achei. Porque se você não tivesse achado. Imagina. A gente ia subir ali, ó, ia sair pedindo. É, eu ia fazer isso mesmo. Ó, escuta, tem mais uma coisa pra você aqui. Você já sai correndo lá. Eu tenho uma panela velha aqui, você quer? Ó? Ah, eu quero. Ai, só que você isso aqui... Você consegue? Eu consigo. Então, peraí, deixa eu subir assim. Não, tudo não. Me dá carne, então. Me dê a carne. Nossa, só a panela pesa. Só a panela já pesa uns 10 quilos. Nossa, essa daqui é pesa. Na verdade, a panela não é velha, mas é que a gente viu que não ia usar. Sei. Eu falei assim, já sei pra onde vai. Ah, é bom que você já faz um exercício, que hoje você não caminhou ainda, né? Não, é verdade. Eu tenho certeza que você não caminhou, né, Alexandre? Não, hoje não. Ai, ai, ai. Olha lá quem que vem aí. Bom dia, Valdomiro. Bom dia. Tudo bem? Bom dia. Tudo bom, senhor? Oh, ajuda aí nós. Não, agora eu não consigo subir não, cara. Agora eu nunca... Empacou. Ou eu carrego a minha banha, ou eu carrego a panela. Eu falei banha. É. Mas ela tem noção, né? Vamos lá. Ufa. Cansou, hein? Chico. Receber visita em casa cansa.
Você tá doando uma panela, é? É. Eu tô doando uma panela. Ah, aqui em casa... Não, mas eu tenho segundas intenções. Eu quero que faça comidas bem gostosas pra vir comer aqui, né? É. Panela pra quê? Pra cozinhar, né? Panela pra que te quero. Hein, Chico? Oi. Mas aí você acertou, rapaz, dá mais uma panela, viu? Porque aqui em casa não tem panela. Gente, olha só! Precisa tirar o sapato para entrar aqui, Alexandrina? Que isso? Essa casa virou outra coisa, meu Deus do céu! Nossa, dá até medo de pisar, Alexandrina. Olha! Ui, ai, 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 ai. Gente, olha a minha cozinha. É outro lugar. Eu já falei que ia agradecer a Deus, primeiramente, a segunda fica bem, gente, olha. Não, é nós, Alexandrina. É nós. Eu também agradeço muito vocês, gente. Vocês olha merecem. Que lindo, olha que cozinha linda tá, gente. Uau. Olha. Ó. Oh. Tem hora que eu deito e não acredito. Parece que eu tô no apartamento na cidade, viu? Eu levantei, eu tava deitada e aí eu levantei e disse, deixa eu conferir se... Será que não foi sonho? Não foi sonho não, é? Será que eu entrei na cozinha errada? E aí, Valdo? Mas até eu vou dormir e fico assim. Não é estranho andar aqui? É estranho, né? Não, você sabe que... Sabe o que aconteceu? Eu tava passando pano assim, né? Até ele passando pano. Todinho aqui, né? Daí eu peguei e falei assim, nossa, eu tô passando pano molhado do taco de madeira, não pode. Ah, veio essa impressão, né? É, entendeu? É. Essa impressão da minha... Essa estranheza, falei, né? Caramba, esse é o taco de madeira, eu tô passando pano molhado, esse taco de madeira, vai apodrecer. Gente, mas parabéns, viu? Ficou lindo. Nossa. Mas não parece taco de madeira? Parece. Parece, é. A intenção acho que é essa mesmo, né? É. Legal, ficou muito bom, Chico. É. Ale, o que, que nós vamos fazer hoje? A gente vai fazer costela, que a minha mãe fazia com mamão verde. Costela com mamão verde. Costela de vaca com mamão verde. Vamos... Receita da Dona Luísa. É. Eu coloquei essa receita, que eu ia fazer, e ontem um homem me ensinou a mesma receita. Olha só! E o pai dele foi aí. É pra fazer mesmo, é então, pra hein? É pra fazer mesmo. Vamos fazer a primeira coisa já, que é botar a costela na pressão, é isso ou não? É. Mas a sua mãe não tinha pressão, né? Não, a minha mãe não tinha pressão. Vamos ver. Você quer fazer aqui dentro? Ou aqui fora? Ah, onde você quiser. O povo sempre gosta mais na lenha, né? É, não, eu vou fazer na lenha. Sim. É. Nossa, tá boa. Tá boa ela? Tá ótima. Deixa eu pegar ali uma bacia. Eu vou pegar logo isso daqui pra não ficar pra lá e pra cá. Então eu quero que você conte como que era a receita da sua mãe. E depois comparar com essa que o homem fez também. Então, tem os tomatinhos aqui, ó, que por incrível que pareça, eu achei até os tomatinhos, ó. Que era o que a sua mãe fazia também, né? Usava, né? É muito simples, é só cebola, não tinha pimentão. A sua mãe fazia o quê? Com cebola? Cebola e tomatinho. E coentro. Coentro ela tinha. Ela não tinha nem, não botava outra coisa, colorau? Só colorau ela colocava. Pimenta do reino. Pimenta do reino, mas como eu não tenho pimenta do reino, eu vou pôr tempero baiano. Tempero baiano. É, olha esse tomatinho. Você vai botar tudo isso? Pode ser. Pode ser? Pode ser. Olha. É, não é demais, né, o tomate? Não, o tomatinho não. Essa carne também, se você não quiser fazer tudo, faz só o que a gente vai comer hoje. Eu vou pôr tudo ali. Você vai falar de Alexandrina? É, não dá muito certo, né, Valdomiro? Oi? Tá bom, tá ótimo. Você pintaram a parede? Pintou. O Valdomiro pintou. Nossa, tá porque lindo. Sujou assim um pouco quando colocava a massa. Ah, tá. Daí ele pintou. É, sujou um pouquinho. Não, ficou lindo. Ficou claro a cozinha. É. Pra me pintar essa parede aqui daqui pra baixo e pintar o rodapé em cima certinho, bonitinho, eu acho que não vai ser meia hora, né? Não. É. Porque ele sujou bem pouquinho. Mas você pintou com tinta ou com cal? Tinta. Tinta. Latex. Ele guardou. É. Ah, que sobrou. Sobrou, é. Os temperos. Vamos tirar só os coentros, Valdomiro. Você tira lá. Coentro. Você quer coentro? É. Mas você tira assim, a folha. Ah, tô ligado. Não derruba os pés. Já tá cheio de semente já. Os coentros meus já virou tudo em semente. Esse é o tempero baiano. É, tempero baiano, porque não tem pimenta do reino. Mas aqui substitui o tempero. E o outro baiano. Potinho é pra quê? O colorau? Ah, é. Pera aqui. O colorau. É, não, o colorau tá aqui, faltou o sal. Esse colorau ele é muito forte, porque foi um rapaz que me deu que ele que fez. Aham. Uhum. Aqui mesmo?
Foi o Marcos de Guarulhos. Ah, o Marcos de Guarulhos. É, que me deu. O Marcos de Guarulhos é aquele que reclamaram da mulher dele, que isso. Batia na panela. Isso. Aí eu tô um pouquinho. As galinhas estão numa briga. Por causa do que será? É porque umas querem pôr em cima das outras. Ah, tá. Já vi. Já disputa viu? De lugar. É, sendo que tem mais lugar, mas elas cismaram. E que quer naquele lugar. Quer pôr naquele lugar. Sal com alho. Sal e alho. E tem alguns fiozinhos de coentro. De coentro também. Não vou pôr muito, se precisar. Quem quiser aprender a fazer essa receita, tem. A gente vai colocar o link aí pra vocês verem. Olha o tomate. Tá lindo esse tomate. Tá, nossa, tá. Dá vontade até de comer. Dá dó de jogar na carne. Ó, aqui tudo. Então, a sua mãe comprava costela mesmo pra fazer? Comprava costela mesmo, que era carne mais barata. Era, com osso assim. Você comprou igualzinho, cara. É? Igualzinho. Desse jeito. Hã? Era desse jeito que ela comprava. Desse jeito, olha. Você comprou igualzinho que a minha mãe comprava, olha. Era bem assim, ó. Ainda até pretinha, parecendo a carne da Bahia, ó. Pois é. Que ela comprava. É mais escurinha, né? Mais escurinha, ela veio boa, olha. Até pretinha veio assim, ó. Então, mas costela também tem de que outro jeito que compra costela? É, quando ela vem, tem umas costelas que vem pequenininha assim, cortada. Ah. Mas essa não, essa... Essa veio grande. Eles compraram, cortaram grande. Uh-huh. E que é a costela mesmo, ó. Ela fazia assim, era... Aí ela pegava, às vezes, não colocava toda, daí ela deixava, partia aqui para deixar para outros dias. Para outros dias, né? Mas ela salgava e botava para secar. Salgava e colocava no sol. No sol. Secar, porque não tinha geladeira. É. É que... Então, bom, vamos botar isso aí logo na pressão, vamos, né? Vamos pôr na pressão logo e eu vou passar uma água nessa costela. Ah, batida, porque também tá gelada. Era isso que eu ia te perguntar. É, eu se vou você passar, não ia lavar. Eu vou passar uma água. Agora vamos, metade vai reclamar e metade vai falar que tem que lavar. Tem que lavar, né? Mas é que ela também tá gelada. E o homem que te deu a receita ontem, que ligou pra você? Ele cozinha assim. Só a única diferença é que ele põe... É, cenoura. Ah, tá. É, mas então era com mamão verde mesmo. Jura? É. Costela com mamão? Costela com mamão verde. Gente, é sua mãe falando com você, Alexandrina. Falando comigo, né? Daí eu disse assim, aí eu cheguei, falei pra ele, eu disse assim, nossa, mas eu vou fazer essa receita, porque a minha mãe fazia. A minha mãe fazia. Só que ela não tinha cenoura. Uhum. Então eu vou fazer sem cenoura, mas a receita eu vou fazer da minha mãe, eu falei pra ele. Sem cenoura. Aí ele disse assim, mas outro dia você faz a minha. Eu digo, faço, sem cenoura. Porque naquele tempo eu nem sabia que existia cenoura. É? Não. Cenoura não fazia parte do cardápio seu? Não, porque lá na Bahia, eu lembro que nem a dona Senhora não comprava cenoura. Nem ela não usava comer isso. Não, eu vim ver cenoura pra cá. Ah, aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo. Ah, olha que interessante. Aqui tá muito grande. Mas então, essa costela assim, dá pra botar outras coisas também, né? Dá pra colocar outras coisas. Pimentão. Pimentão, se quiser. Porque a minha mãe não comprava pimentão, porque o dinheiro mal dava. Mas pimentão pra tinha lá. Tinha, mas mal dava pra comprar costela. Uhum. E o mamão já tinha no pé. Mamão já dava sozinho. Mamão já dava sozinho. Pois é, gente, eu fui na Bahia lá, ninguém cuida muito de mamão, dá não, sozinho, né? Dá sozinho. É. E aqui eu tenho que cuidar. Aqui tem que, senão não vai. Tem que estar paparicando, porque senão não vai. E quando der, você tem que correr, pegar antes dos passarinhos. Isso. Porque senão eles vão bicar quando tiver de vez. E também ela colocava na panela de barro, só que eu vou colocar na pressão. Eu vou pôr o sal aqui, como ela fazia, viu? Vou pôr ela lá no fogo. Ah, esse é o jeito da mãe. É. Ela nem botava gordura, nada? Ela colocava gordura de porco. Olha o coentro chegando. Eu vou colocar... Eu vou trazer tudo pra aqui. Tá bom. Tá bom? Tudo bem. Alexandrina, eu vou te contar uma coisa agora. Você não vai acreditar muito. Eu tô passando uns tempos sem comer carne. Ah, é? É. Nossa, cara dela. É? E agora? E agora? E aí você não vai comer?
Não, hoje eu vou experimentar. Ah, tá. Comer mesmo não, vou comer arroz com mamão verde e o molinho. Ah, tá. Olha. Não, não, eu não quis falar nada, senão você ia mudar só por causa de mim, eu não queria não. Ah, tá. Eu já achei legal essa receita. Então, porque se você tivesse falado, a gente não ia fazer. Porque... Mas ia fazer o quê? A gente ia fazer um... Como é o nome daquele negócio que você comprou? Era uma verdura. Chicória. Chicória. Mas sua mãe fazia chicória? Não. Então nós temos que fazer o que a sua mãe fazia. A minha mãe não fazia chicória, que lá não tinha. Não, então. Lá tinha bredo e língua de vaca. Língua de vaca, é. Não existia chicória lá. Uhum. Olha, chicória é coisa daqui. Olha aqui a banha de porco. Banha de porco. É, mas deixa eu pegar aqui essa aí. A minha mãe não, lá tinha muita língua de vaca. Que aqui é difícil ter. Lá no satélite, às vezes a gente achava. Uhum. E aqui não. Aqui onde... É, mas é que aqui as galinhas comem, né, Alexandrina? É, mas até ali no Seu Zé que não tem galinha, a gente não acha. Não acha. Não. Vou trazer umas mudas pra você aí. Aqui não adianta plantar, só não, quando eu... Planta numa horta. Menina, se você ver a minha horta... A minha horta não... Virou um mato? Não, não cabe mais nada, de tanto que eu plantei. E agora eu plantei maxixa. E o maxixa tá tomando. 70% é coentro. 70% é coentro? Não, é muito. Os coentro. Outros 20% é maxixa e o resto é só os quem puder. É. Agora é. E tem uns pés de couve também que tomou conta de tudo. Tá lindo lá. Ah, ó. Tá lindo. Ô, Alexandre, deixa eu te contar então por que eu não tô comendo carne. Porque deu um pequeno câncer de pele na minha orelha. E aí os médicos querem arrancar, né? Arrancar a orelha? Não! Arrancar o câncer. Ah, tá. É um arrozinho, assim, uhum. Menor que um arrozinho. Mas tem que ser logo, né? Então, eles falam que tem que ser logo, né? Tem que ser logo. Porque senão espalha, que não sei o que lá. Você viu que aquele... O Roberto Leal. Uhum. É. Uhum. E, bom, mas aí o Chico Abelho, como é natureba, ele resolveu ir por outro caminho. Ah, você não quer tirar? Não quero tirar. Você não quer tirar? Eu, porque eu acho que se tirar, vai aparecer em outro lugar. Então eu tenho que ir na causa. Sim. Tá. Então aí eu tô fazendo uma dieta que não come nada de carne. Ah, tá. Ah, você quer desistir? Não, não, pode deixar. Não, mas eu. Eu não sou radical. Eu não sou radical. Come carne, mas tem outras pessoas que comem. É, não, não sou. Ô, Alexandrina, uma coisa que eu não sou é radical. Aham. Você pode ficar tranquila, eu só tô falando isso para as pessoas saberem. Ah, tá. Ó, eu vou topar no sal. Tô vendo, tô filmando. Não, não se preocupa não, Alexandrina. Eu vou fazer igualzinho a minha mãe. Isso, faça igual a ela. Ela não temperava igual a gente tempera, ela ia pondo assim, ó. É. Que eu achava, eu disse assim, mas que comida doida é essa da minha mãe? Por que você não coloca colorado? Não, ela não, eu vou colocar do jeito que ela colocava. Isso aí, Alexandrina, faz do jeito. Do jeito que ela fazia. Do jeito que ela fazia. Ela já pegava assim, ó, já na beira do fogo. O fogo não era igual esse, era de lenha. Ela fazia. Mas era na trempe. Mas ela fazia de coque no chão, assim? Era não? De coque no chão, que eu não sei como é que ela aguentava. Você quer que eu mostre pra você como é? Hã? Você quer que eu mostre como é? Não, eu não aguento. Mas ela era magrinha, ela não? Ela era magrinha. Ah! E eu não aguento. Ela era magra. Ela era bem magrinha. E ela tinha aqueles vestidos. Então você puxou seu pai, né? Não, meu pai era pretinho. Meu pai era bem escurinho e um pouco grosseiro. Grosseiro o quê? O jeito dele? A natureza, natureza. Dele. Olha, ela fazia isso aqui, ó. Ah, foi com ela que você aprendeu a fazer isso aí. Ela fazia isso aqui. A dancinha da panela. A dancinha da panela. Alexandrina, tem um menino lá do Canadá que mandou um áudio pra nós. Depois eu vou botar pra você escutar. Nossa, mas... Ele fala... Não, eu fiquei até emocionado, viu? Ah, nem... Falando de nós, que melhor canal, que ele adora. Assim, eu vejo na televisão, já tu fica com água na boca. Ele fala até meio errado, porque ele mora lá. Eu vou agora pôr esse aqui. Agora os temperos. E a cebola. Isso. Olha só, a cebola é por último. O coentro eu não coloco agora, viu? Tá bom. Aqui está o tempero baiano. Tempero baiano, que não é o jeito que ela fazia, mas vamos colocar. Não é o jeito que ela fazia, porque ela pisava no,
no paninho. A pimenta, né? De rei, né? Ela pisava na hora no paninho. Agora o colorau também era mais claro um pouquinho. E às vezes ela pisava no paninho também. E ela que tinha plantado. E ela que tinha plantado. Mas, ó. Mas aqui era o jeito que ela fazia. Ela não mexia nada. Olha. Olha a briga dos ossos aqui dentro. Agora eu vou... Enquanto vai fritando aqui, que ela deixava fritar também. Ah, deixava fritar. Ela deixava. Ela não era aquela cozinheira que já tacava água, né? É, sempre que dá uma fritadinha fica mais gostoso, né? Vocês tomaram café tarde hoje? Não, eu tomei. Você já tomou café? Eu não tomo, não posso tomar café? Na minha dieta. Não, eu vou comer uma banana, alguma coisa. Tem banana ali também. É? Banana de verdade ou comprada? Verdade, sem agrotóxico? Sem agrotóxico. Então eu quero. E tem suco também, sem açúcar. Eu vou comer a banana depois. Já tô vendo que tem um arrozinho aqui, ó. Já. Na boca, esperando pra fazer. Isso. Deixa eu cobrir ele por você. Ah, obrigado. Banana, depois eu pego. Ah, não fica. Eu só tenho três. Só tenho essa não, três. Mas a minha fome só dá pra uma ou duas. Deixa eu ver o que é que falta. Não, já tá tudo aqui. Agora, ela vai demorar um pouco de cozinhar. Vai. Eu ia te perguntar quanto tempo até ficar pronto. Até ficar pronto. E depois eu vou descascar as mamãos e aferventar pra tirar o leite, viu? Ah, tem esse processo. Ela fazia isso também? Também. E a cebola, ela picava bonitinha? A cebola, ela cortava grande. Eu vou cortar grande também. Oba, eu gosto de cebola picada grande, viu? Aham. Depende da comida. Só que a cebola também não era dessa. A cebola vermelha. Era a vermelha que tinha lá, né? É. Que ela plantava também? Às vezes ela plantava, mas às vezes ela já trazia da cidade. Cebola, ela comprava baratinha. Peraí, vou sair daqui. Esse tomate, ela não comprava porque já tinha lá. Isso aí dava largado lá, né? Ah, largado. O ano inteiro? O ano inteiro, o ano inteiro. E como lá tinha tanque... Pertinho do tanque. Na beira do tanque já nascia. Oh, beleza. Já nascia ele. Esse daí eu achei lá no Zé do Café. Aham. Esse bolo ela colocava bastante. Então, por que você está economizando então? Não, bastante assim, eu já tô colocando duas aqui. É? Bastante pra mim é umas meia dúzia aí. Então, uma vez a gente fez costela, botava a cebola lá embaixo, né? Era, mas é porque essa, ela vai água. Ah, vai colocar água. Essa aqui a gente vai colocar água. É que aquela lá era outro tipo de outro costela. Tipo. Entendi, então essa vai água. Essa vai água. Já vou pôr a cebola, tá bom? Tô vendo. Aqui, ó. Olha lá de novo a dancinha. Aí, você tá filmando? Tô filmando. Aqui, ó. E o cheiro tá delicioso. Ó. Vamos filmar lá dentro. O cheiro tá bom? Hoje tá um silêncio aqui. Tá, não sei por quê. Olha só. Geralmente tem aquelas obras, né? É, mas até que agora... Não tá tendo obra. Vizinho com som ligado. É, aqui até que não tem tanto esses dias não. Aqui, Chico, agora vamos descascar isso aqui. Vamos descascar do jeito que sua mãe descascava, né? Ó! Que isso! Já tá quase maduro. Esse daqui, vamos ver se esse vai dar certo, Chico. Nossa! Não vai. Você acha que não dá? Não vai. Mas ele tava verde. Então ele amadureceu depois que chegou aqui. Vamos ver. Se... Ele comeu muita beterraba, Alexandre. Não eu é acho que ele tá que maduro. Não. E porque ele amolece, é isso? E ele não vai amolecer. Ué? Eu acho que ele não vai... Ele não vai... Você vai pôr assim? Não, não sei. Você que sabe. É porque eu acho que quando ele tá mais assim, de vez, né? É. Ele amolece mais rápido, né? Oh, não, não vai ser. Como é possível? Tá mole? Tá quase. Não tá muito mole, não. Não, mas ele tá maduro. Caramba. Que mamão engraçado. Não, mas não parecia, né? É. Tá estranho isso. Como que essa verdura ele tá... É. É porque aqui a casca, por causa dele tá coisado, não dá pra ver. É. Não vamos ali ver se a gente acha um verde? Você quer procurar outro? Ah, eu quero, que eu não vou pôr esse maduro, não. Não, né? Não. Vai estragar a comida? Eu acho que não vai ficar bom.
Você acha que isso aqui vai amolecer? Amolece. Vai virar uma lama, né? Dentro da comida. Ah, sim. Ele, talvez ele vire uma lama. Eu não sei que põe. Talvez ele vire uma lama, é. Não, a não ser que põe... Mas eu já fiz assim, você viu? Você já fez assim? Já, deu certo. Agora você não pode cozinhar demais só, né? É. Ah, vamos ver, então. É que eu nunca vi dessa cor, assim. Tá engraçado essa cor. Tá engraçado. Cor. Ele tá verde, tá... Olha, a casca tá verde, mas por dentro ele tá amadurecendo. Vamos partir por dentro pra ver. Engraçado que amadurece de dentro pra fora. É. Então, menino. Não era pra ser o contrário? É, ela não, mas eu acho que ele amadurece assim mesmo, porque quando ele até chegar na casca, ele já tá amarelo. Não, vamos cair pra rua, se for o caso. Não, vamos ver. Porque essa costela vai demorar, né? Vocês querem caçar mamão? Vocês querem caçar mamão aí? Eu fico aqui, pilotando. Ele tá... Não, vamos pôr esse mesmo. Vamos pôr assim. Ele tá um pedaço só que tá assim, né? É. Vamos ver aqui o outro. Não, fala a verdade, vocês dois vão comer mais a carne, né? É. Isso aí é enfeite só. Não, vamos pôr assim, porque ele tá engraçado. Eu acho que dá certo sim, Alexandre. Eu acho que dá. Meu palpite é que dá. Ele não tá todo maduro. Mas olha, como que ele começou? Eu acho que é o tipo do mamão, sabe por quê? Olha, porque a semente nem pretinha não ficou. Porque pra amadurecer ele tem que a semente ficar preta. Eu não sei o que foi isso. É né? O tipo do mamão, eu acho. Porque tá duro, não tá? Tá. Ele tá verde, olha. Tá verde. Tá firme. Tá firme. Tá verde. Tá firme. Mas só que tá assim, engraçado, olha. Porque isso aqui, quando ele tá maduro, isso aqui começa a ficar preto. Sim. E ele não, ele ficou verde. É estranho. A minha mãe comia muito mamão cozido. Isso aí pode ser por causa do castigo, porque eu roubei, né, mamão? Gente. Você falou que a sua mãe comia muito mamão verde? Muito mamão cozido. Muito. Porque era o que dava lá, né? Era o que dava, era a única verdura que tinha, ou batata ou mamão. Porque... Batata que você fala, batata doce, batata né? Batata doce, é. Não tinha batata, essa batata do reino. Não, ela não comprava. Acho que ela nem sabia comer. Nem sabia comer, é. Aquilo lá. O mamão, porque às vezes não tinha carne, daí ela comia o mamão. Eu vou pôr jogar ali. Será que as galinhas comem isso? Eu acho que sim. Lá vai. Vamos ver se elas comem. Come. Essas galinhas daqui só não comem a gente porque a gente não fica aí muito tempo. Não fica muito tempo. Os patos estão comendo, viu? Os patos estão comendo? Tá, tô comendo a sementinha. Ah, é. Pato come tudo, menino. Nunca vi um pato negócio é terrível. Desse. Patos que comem mais que os outros. Ó, agora eu vou pôr. Ó, gente, vocês estão vendo aqui, o mamão tá com cara de maduro, mas ele tá duro ainda. É, ó. Ele não está maduro. Então é mamão verde. É mamão verde, porque a semente tá verde que nem, ó. Que nem ficou preto. É. Tá verde. É bem verdinha mesmo. Olha lá. Uau. Gente, não esqueçam da dancinha da panela. Senão não vai dar certo. Não vai. Aí você vai jogar aquela água ali que tá esquentando. Agora eu vou jogar depois aquela água aqui. Ah, já? Já. Já foi tudo. Agora eu vou jogar. Você tá filmando? Tô filmando. Tá bom. Não precisa cobrir, não, não, né? Não. Aí na hora que eu pôr o mamão, eu ponho... Eu vou fermentar o mamão agora, viu? Sim. Na hora que eu pôr o mamão, porque ela colocava pra tirar o leite também. Mas você ferventa ele depois de picadinho ou não? Hã? Ou esses pedaços? Não, eu vou pôr assim, por desse causa jeito da costela grande. Ah, pra ficar uns pedaços grandes também. Essa lenha tá com preguiça ou é impressão? Não, minha? Ela tá boa. Tá boa? Tá boa. Aqui, ó. Agora eu vou pôr pra cozinhar aqui. Ah, você põe pra cozinhar mesmo? É, pra ir cozinhando. Aqui, conforme a... Aqui, ó. E depois você pica em pedaços menores? Não, eu vou pôr eles aqui em grande mesmo. Ela fazia assim também? É. É, por causa da costela, se pôr pequenininho, eles vão sumir lá some, dentro. Some, né? Tá. É. Pode dar o seu, tá? Ah, tá.
Obrigada. Alexandre, você acredita que eu cheguei no açougue? Eu pensei, acho que um quilo de costela dá pra nós, né? Aham. Eu falei assim, não, eu vou pedir dois. Não. Porque, né, aqueles dois comem bem, né? Aham. É, modéstia essa parte. Daí o cara botou três, falou, três tá bom? Eu falei assim, tá bom, nossa, vai. Nossa, mas ele, três vem mais osso, dele, né? Três acho que pesa mais assim por causa dos ossos, é, né? É o osso, né? É o osso que pesa, é. Mas a costela veio igualzinha que ela comprava, tadinha. Tadinha da minha mãe. Você sabe que eu todo o dinheiro que a dona Sinhá me dava, eu todo o dinheiro pra, você dava ela? Eu dava. Às vezes eu ficava sem nada e dava tudo pra ela, pra inteirar a feira dela. É, porque você tinha de comer ali, né? Eu tinha de comer, eu não precisava ficar comendo. Eu achava, ela dava o dinheirinho só pra ir lá na feira, pra não ir com a mão pura, que nem dizia ela. Aí eu pegava aquele dinheirinho e dava pra minha mãe. Então, mas a dona Sinhá te dava um dinheiro sempre, assim, tipo uma mesada? Toda, não, não, é... Não era certo, não, né? Não era tipo uma mesada. Ela dava assim, todo dia de segunda-feira, que era feira, ela me dava o dinheiro pra eu ir na feira. Ah, pra comprar alguma coisa pra você. Pra comprar alguma coisa pra mim. E ela me perguntava o que você comprou? Aí depois ela perguntava, eu comprei algum brinco. Aí cadê eu peguei o dinheiro e cadê dei pra minha mãe. Ah, você falava. Ela não achava ruim, não. Não, ela não achava ruim, não. O que você fez com o dinheiro? Eu disse assim, não comprei nada. Peguei o dinheiro e dei pra minha mãe. Ela não tava com o dinheiro todo da feira. Aí ela não achava ruim, não, porque ela mesmo... Às vezes ela dava um dinheirinho pra minha mãe. Ela dava. E nesse tempo a sua mãe trabalhava no sisal? Ela trabalhava. Sisal. No sisal. Ela estendia a fibra. Sei. Ela estendia a fibra. O trabalho dela era estender a fibra. Era estender a fibra, era. E às vezes ela cortava, mas os meninos, que era o meu irmão, ela cortava um pouco de palha. Mas ela não era muito boa para cortar palha. É mais difícil cortar era palha? Era mais difícil, era. Você acha? Ah, era. Eu porque mesmo, espeta, né? Porque espetava. É. Né? E aí tinha que ela coisar. E naquele tempo, não sei porquê, tinha que cortar as pontas, aquelas pontas pretas, eles cortavam. Hoje não corta Hoje mais. Hoje não corta mais. Naquele tempo cortava. Não sei porquê que eles cortavam aquelas pontas pretas. Acho que a exigência era mais. Pode ser, quando tira a ponta preta, o sisal fica de melhor qualidade. Aham, de repente, era, né? Era. Alexandre, nem agora. Agora eu vou espremer os tomates. Ah, espremer tomate? É, não põe assim não. Vou tirar os talinhos. A sua mãe espremia mesmo? Ela tirava. Não põe assim não, olha. Eu pensava que jogava. Bom, tirava você só o cabinho, né? O cabinho e espremia esse aqui, ó. Ela ia tirando e espremendo aqui, ó. Deixava as bandinhas aqui, tá vendo? Porque esse aí, ele é tão molinho, se deixar pra cozinhar, ele mesmo se abre, não né? Sei, ele mesmo se abre. Mas ela espremia. Mas ele espremia. Pra ver que era pra ver se tava bom, né? É. Às vezes tinha algum bichinho dentro. Aham. Tinha nome esse tomatinho na Bahia ou era tomatinha? Não, ela chamava de tomatinha. Tomatinha. É. Isso aqui também, ela fazia um molhinho de pimenta com esse aqui e comia. Minha mãe acho que ela... E ela não tinha geladeira, né? O molho não. De pimenta dela era pro dia? Na hora. Era assim, na já hora. Fazia na hora e comia. Ah. Ela comia muita pimenta. Você sabe que eu acho que pimenta é saudável? É, diz que é bom pro coração. Eu acho que é bom pra várias coisas, até pra verme é bom, viu? Sério? É, eu acho. Aquela... Ela comia, assim, aquela pimenta malagueta. Uma pimenta que é malagueta. Sei, sei. Arde que só um cão. Aí ela... Comia assim, mordia no dente, tirava um pedaço e comia. E aí, direto assim? Direto assim, Deus que me livre. Ô Alexandrina, lembra aquelas dores que você estava sentindo na barriga? Ah. Então, eu sugeri para você tomar um chá que eu acho que pode até ter a ver com verme, né? Sei. Você tomou chá? Não tomou nada ainda, né? Não, eu tomei ontem de trançagem. Então, porque o chá que é bom para verme, né? Erva de Santa Maria, hortelã. Sei. E aquele boldo e picão. Ah, tá. Se você botar esses quatro... Boldo, picão... É, eu tô pedindo pra você, se lembrar, experimenta. Eu vou fazer isso. Em jejum, viu? Aham. Erva de Santa Maria... É uma estruz. Eu sei. Aí eu tô esperando eles crescerem mais um pouquinho, porque eu achei tem alguns pés nascendo ali. Você tinha um monte de pé nascendo. O pato comeu? A galinha comeu.
Putz, galinha... eu tava com fé que eu ia catar alguma muda sua aqui. Então, mas ali tem, na horta tem. É? Na horta, o que nasceu de... Engraçado, o que nasceu de trançagem e agora e... tá nascendo o mastruz. Isso. Eu não sei como que pode ser uma semente. Sementinha, assim. Sementinha, né? Sementinha que já vem, eu acho que no esterco do gado. Pode ser no esterco, pode ser porque... que rolou com a chuva ali pra baixo. Também. Que eu diga assim, nossa, aqui não nasce. Mas depois que eu fiz a horta lá, mas nasceu. Quando você cercou, o bicho parou de ciscar, né? Daí aí vem, né? É. Por isso que eu quero... Eu quero ciscar... Ciscar não. Ai, ai, não tá precisando, ciscar. Não. Ciscar não, gente. Olha, eu vou jogar essa água lá. Lá na horta. Nossa, isso vai nascer um monte, hein? Olha aqui, ó. Essa daqui, ó. Sim. Essa aqui vai. Você vai jogar, né? Aham. Uhum. A gente come isso aqui com água e só com sal. Esse tomate? Esse tomate. Só, é gostoso. Só coloca sal aqui e come. Eu, quando era criança, eu comia assim, tomate com sal. Era uma às delícia. Às vezes ela não tinha carne, aí ela comia o feijão assim, só com esse tomate. É gostoso. E vocês não conheciam tomate maior? Conhecia, mas não tinha dinheiro pra comprar. O tomate maior era maior mais caro. O tomate era mais caro na feira. Quando ela comprava, comprava assim, dois, três, pra ela comer verde, assim. Ela gostava, ela gostava meio verde. Uhum, ela gostava de comer assim. E esse tomate vendia na feira lá esse daqui vendia. Nova Sori? Mas só que ela não comprava porque lá tinha muito. Mas esse daqui vende, na feira vende. Lá em Nova Sori. Não, na época dela eu queria saber vendia, se vendia, vendia. Vendia sim. Gente, eu tô até estranhando esse silêncio aqui, viu? Você já pensou? Tô quase incomodado com esse silêncio. Aqui, graças a Deus, é que silêncio. Que bom, viu? Nossa. Aqui é. O lugar que eu tô morando lá é bem silencioso. É silencioso também? É. Ah, é melhor do que lá onde você tava? Ah, é. Pelo menos não tem tanto cachorro. Eu tô querendo um cachorro. O quê? Alexandre, Valdomir, é verdade? Alexandrina tá delirando ou é verdade? Ó, por mim já tinha um cachorro aqui. Agora ela abriu a mente dela e falou que agora quer um cachorro. Mas por causa do quê? Mas e... Bom, ele vai ter que conviver com essa bicharada então, aí, então, né? Por isso que eu quero um pequenininho. Já arrumou? Porque, não, eu vou no Vale Sul. Que eu quero um salsichinha igual o Zulu. Ah, você quer um parecido com o Zulu? É, que eu vou pôr o mesmo nome do Zulu. É mesmo? É. Ah, mas tem que ser pretinho, né? Eu quero pretinho, né? É. Então, mas eu quero assim, bem compridinho, assim, que nem o Zulu. Que legal. É. Mas o que aconteceu no seu coração, Alexandrina? É porque tá deve muito... Deve ter sido assim, no coração, né? E também tem um moço que tá... Que ele falou umas coisas pra mim e eu acho que eu tô indo pela cabeça dele também. Pode falar na câmera isso aí, não? É o... Ou é macumbaria? Não, não é. Ai, credo. O povo me chama de o povo te chama de macumbeira direto, né? Gente, eu não sou macumbeira. Eu não sou macumbeira. Por favor. Por favor, eu não sou macumbeira, gente. Eu posso ter cara de macumbeira, porque eu sou da Bahia. Você pode fazer tudo, mas não mesmo, é, né? Mas não sou macumbeira. Porque eu sou da Bahia e na Bahia existe muita macumbeira mesmo. É. Só que o meu... E eu sou filho do macumbeiro. Meu pai era macumbeiro mesmo. É. Meu pai era. E a minha mãe... Quando eu nasci, eu tinha tudo para ser macumbeira. Uhum. Mas quando eu nasci, a minha mãe tava... Ela tinha acabado de receber o espírito. E ela tinha acabado de receber. E disse que quando eu nasci, ela tava... Ela não tava consciente, então? Ela não tava consciente. Ela tava assim... O espírito tinha baixado nela quando eu nasci. E eu tenho tudo pra ser macumbeira, mas só que eu não sou, eu não... Mas ainda dá tempo, né, Alexandre? Você tá viva, né? Não, mas agora, pode eu ser, faço, né? Vou pra bater um tambor, eu bato. Você precisa ver o Benjamin batendo tambor. Benjamin? É muito engraçado e ele sabe tudo certinho. Ele sabe tudo certinho. Ô, Alexandre, vamos rezar pro é dia. É que não pode filmar não pode, ele, vamos né? Rezar pro mas dia você ele precisa ver. Não é, Valdomiro? Ele bate no tambor, ele bate tudo certinho. Alexandre não é macumbeira. O neto dela tem a tradição de geração para geração. Só tá no DNA, né? Só tá esperando a hora para sair. Né? Né? Ai, que ótimo. Mas a gente tava falando outra coisa, até perdemos o assunto. Até perdemos o assunto.
Nem me lembro mais o que que era. Ai, meu Deus do céu. Eu agora perdi o assunto da macumba. O que é que a gente ia falar mesmo? Eu não sei, só sei que eu adorei aquela oferenda que você fez lá. Nossa, pra Cosme e Damião. Aquilo ali foi... Quando eu me lembro, eu fico emocionado. Todas foi. As vezes, foi lindo. A minha irmã também, a minha irmã disse, você tá esquecendo, que eu não ligo. Eu lembrava, mas eu não ligava. Aí a minha irmã falou assim, você tá esquecendo de alguma coisa. Eu disse assim, ah, eu já sei o que é que você vai falar, então vamos lá. E era isso mesmo? E era isso mesmo. E ela é dela, é a outra, você vê a outra, né? A outra sim. Ela também. É. Só que aqui não tem que nem lá na Bahia. Ah, né? Aqui é diferente, aqui, né? Aqui é diferente, aqui o povo não faz, entendeu? Mas... Lá é mais normal, né? É. Não. Aqui o povo faz mais escondido, né? Aqui o povo faz mais escondido. Aí a mulher falou, ela no vídeo perguntou o que é que eu era. Eu era... Católica, espírita, que não, o que é que eu era? Quando não perguntasse, fala, eu sou brasileira. A Arleide respondeu. Assim. A Arleide disse assim. A Arleide respondeu? A Arleide respondeu. Ela é filha de Deus. Só. Isso aí. E rezar, eu rezo qualquer coisa. Se precisar fazer macumba, eu faço. Se precisar rezar, eu rezo. Eu tô assim, misturada. E a minha fé é Deus e pronto. Muito bem, Alexandre. Não sou é isso macumbeira. Aí. Não vou fazer mal pra ninguém. Se eu não puder fazer o bem, o mal também eu não faço. Alexandre é brasileiro. Fala assim, eu moro num país misto. Oh. Por isso que eu sou assim. Oh, gente, o Valdemir. O Valdemir tá dando depoimento. É essa. Tem que ser dita. Por mais doido que seja, mas tem que ser dita. Eu sou. É, tipo. É isso aí, gente. Você sabe que eu olho tem daqui. Tem até a musiquinha, não tem a musiquinha? Qual que é? Do Jorge Benjor. Canta aí. Moro no país tropical, abençoado por Deus. Tem uma nega preta que chama Alexandrina. Que beleza! Mas eu hoje tô parecendo que vou pro carnaval. É. Tá. Né? Ou senão você vai botar a sua banquinha de acarajé. Eu vou pôr uma banquinha de acarajé. Você sabe que eu olho daqui. Você tá tudo a ver com acarajé, Alexandrina. Se eu pudesse, eu ia ali. Porque daqui não parece um pé de licurizeiro? Olha lá, tá vendo o pé de licurizeiro lá? Tô. Não parece um pé de licurizeiro? Se eu pudesse, eu entrar ali pra ver se aquilo você sabe não aquilo um ali? Aquilo ali vai ser igual esse coquinho que você não, tem é aqui. Esse mesmo aqui, ó. Esse é gerivá. Aqui não tem licuri, né? Aqui não tem. Aqui não tem, só São Paulo mas não tem. Mas ele tá baixinho ali, parecendo um licuri. Vá que baixinho, Deus. Lá é um tupete de morro, né? Vai lá perto pra você ver. Amanhã, quando você for fazer a sua caminhada... Mas lá não entra não, tá porque ali é cercado. Faz igual do Mercedes, aluga um helicóptero, já que você tem preguiça de andar. Aluga um drone, filma e vê se é licuri ou não. Eu vou fazer que nem a dona Mercedes. Você sabe que a gente foi visitar a mãe do Valdomiro e sim. O sonho dela era passear de helicóptero, né? É, e ela foi. E ela foi? Foi. Com 80 anos? 82. 82 anos. 82, e ela quer ir de novo. Ela quer de novo? Vai fazer 82 agora em fevereiro. Ó, tem pior, tem umas que querem, além de passear de helicóptero, quer saltar de helicóptero, saltar de paraquedas lá de cima. De paraquedas, na minha mãe não vai fazer isso não. Ela não. Não. Senão ela caiu, vai fazer igual o sapo de dar pedra. Serrar é perigoso um negócio daquele, pra quem é gordinho. Eu não sei, Alexandrina. Eu não vou falar que é, porque senão... Você tem que ter um preparo, né? Tem que ter um preparo, né? Vou pular. Não, não. Ah. Você vai fazer treinamento. O helicóptero é melhor do que... Avião? É mais perigoso que o avião ou menos? Eu acho que o mais perigoso é quando a gente tem medo das coisas e fica pensando fica na coisa. Fica pensando se vai morrer. Eu acho que esse é o mais perigoso, viu? tanto um como o outro. A minha irmã ficou morrendo de medo. Nossa. Já a minha mãe só dava risada. Ela disse que se sentiu muita felicidade, ela que não legal. Teve medo nenhum. Mas ela já tinha andado de avião, não? Não. Nem de avião, nada? Não. Não, lá em Tabaté. E falou que vai voar de novo agora, mês que vem agora já tá marcado já. Pagou e foi? Pagou 150, não foi? 150. R$160, 20 minutos. 20 minutos. 20 minutos. E anda em cima de Tabaté tudo lá. Ela quer ir lá pra... Um passeio. Uma hora mais ou menos de helicóptero agora. Ah. Ela quer dar a volta lá para Redenção da Serra. Ela gostou, hein, bicho? É. 20 minutos. Mas ela não quer deu. Conhecer Redenção da Serra, tudo lá por cima. Dá para ir fazer compra, né? E depois voltar. Eu não sei, cara. Eu acho que dessa vez agora, acho que eu vou com ela.
É isso aí, filma ela, Valdomiro. E pode? Filma ela e bota no seu canal, e claro. Pode filmar? Pode, pode. Ah! Pode, vai lá, filma ela. A Alexandrina vai querer ir também, olha lá, quer ver? Ai, se filmar, eu quero ir. Se filmar, eu quero ir. Se for pra filmar, eu quero ir. É duas pessoas, né? Aí eu filmo você e a minha mãe. Valdomiro, é o seguinte, você vai ter que ir com a sua mãe ou ir com a Alexandrina. E a filmadora e filmar ela, é. Você tem que filmar de lá de cima, cara. Não, mas como assim duas pessoas? É duas pessoas. Só cabe duas. E ah, o piloto, é. E o piloto? É. Sério? É, helicóptero pequeno, não é grande. Ah, não. Tá. Não é de grande porte. Então, mas até tem helicóptero. Ah! Na Bahia você tá me chamando a terra de atrasado, no vassoura por aí? Sim. E na vassoura não tem. Aí, tá vendo? Você que não sabe, Alexandrina. Não, os lá nunca teve. Lá. Agora tem. Eu acho que mas você não mora mais lá, ué? Lá que tem. Tem no clube, lá que tem. Nunca teve. Nunca Salvador teve. Tem. Hã? Salvador. Em Salvador tem. É. Não, olha, porque tem aeroporto, quando eles passam direto pra cauda do... Por isso que eu tô falando que lá em Nova Flore não tem. É. Porque eles passam direto pra cauda do Jorro. Ah, tá, porque é mais maior, né? É. Que esse barulho, Valdomiro? Deve ir na casa do vizinho. Fez um barulhão aí. Eu acho que foi na cabeça. Parecia um sapo pulando alguma coisa. Isso. Fez tum. Eu não tô acreditando que esse mamão vai amolecer. Não, Alexandre, vai amolecer sim. Mamão maduro amolece? Ué? Você já cozinhou? Mamão maduro é mais mole. Ele, e esse aí nem tá maduro. Olha, eu já cozinhei quase maduro assim, mas ele encurvou. Tá bonito. Uhum, tá bonito. Então... Encruou? Ah, porque devia ser um pedaço que estava esquisito, né? É. Vamos ver. Encruou. Vamos ver se eu vou queimar minha língua ou não. Bom, vamos esperar então? Vamos. Daqui uns 40 minutos nós voltamos aí. Legal. É. Ah, esse é a água de tomate, você não colocou, né? Não. Aqui é o tomate, eu vou cobrir. É depois? É depois. Tá. Eu vou cobrir. Eu vou picar o... Vai picar o coentro, o coentro. Então, vai. A gente ficou conversando, deixa eu cobrir isso aqui, porque eu não gosto de deixar... Esquecemos da vida. Esquecemos da vida. Estou viajando de helicóptero. Eu vou fazer o arroz na panela de ferro. Nessa que eu trouxe? É. Muito grande essa panela, não é? Ah, não, mas eu pus mais arroz. Você viu minha cabeça de frade aqui, né? Eu vi. Deixa eu acender a luz. Acende a luz. Isso. Olha, ela tá linda, minha cabeça. Tá muito bonita. Cabeça de frade. Ainda bem que vocês são um casal que se dá bem, né? Hã? Vocês são um casal que se dá bem. Por quê? Senão eu ia tacar aquela cabeça. Já pensou? Pum! Uma Sim. bola cheia de espinho. Ia tacar a cabeça de frade na cabeça do Valdomiro. Ah, a Alexandrina, quando ela vai bater em mim, ela fala. Ela avisa, né? Corre, porque senão o pau vai comer. Corre, vaza. Vaza da maquiada aí, ó. Vaza da maquiada. O Valdomiro. Aí parece outro dia. Todo arranhado, tanto correr. E o tanque vazio, sem gasolina. Tanque vazio. Tanque vazio, é, tem que correr até acabar a gasolina. Oi. Vai apanhar de graça. Oi. Olha, você vê, sua mãe plantava coentro? Plantava. Lá, né? Uhum. Tem que plantar mesmo. Tem que plantar mesmo. Coentro. Porque aquelas bolinhas, né? Da semente, é, né? É, é. E de cair na terra. No, se deixar, ela nasce, mas não nasce tanto, é isso? É. Coentro é só sameado. Olha, coentro tem que samear e tem que saber plantar também. Eu não sei por que todo mundo fala que não nasce os coentros quando planta. Mas você já explicou, né? Que tem que dar uma pisadinha então, na semente. Tem que ter uma pisadinha. Pegar a semente e dar uma pisadinha. Pra quem não sabe o que é pisar, é a mesma coisa que socar ou pilar. É. Mas não é de tudo, é só pra tirar a casquinha. Só né? pra tirar a casquinha. No lugar que não dá. Verdade é esfolar ele, né? Agora, em apartamento esfolar não isso. dá certo. Não. Quem mora em apartamento não dá certo. Nem tente. Plantar coentro, nem tente, porque o coentro, ele gosta de sol. Sim. E menos água. Então, se no apartamento não tiver, ele pode nascer, mas não vai pra frente. Tá. Entendeu? Olha. Agora, ele gosta de sol, mas no verão ele sofre no muito, No verão né? ele sofre, mas não Toda a chuvarada. É, na chuva ele sofre. Eu já até achei que eu ia perder os meus uns dias que tinha chuva aí, muita chuva. Mas graças a Deus não tem É por causa da folha. Você já viu, você já foi lá embaixo ver como eles estão? Não, estão vamos lá. Estão parecendo uma floresta assim, bem quinho. Você não vai mostrar pra mim? Vou. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá.
Pode largar sozinha as coisas aí, né? Pode. Enquanto isso, Valdomiro vai. Aí, deixa eu lá pra ver. Se você quiser vir, Valdomiro, você eu vou, hein? Vem, pode vir, viu, Valdomiro? Eu vou. Você tá recebendo autorização pra eu mim. Eu vou. Você sabe que essa sandália aqui, eu desço aqui, mas não sei por que cão. Essa sandália, ela tá escorregando. Mas você não anda descalça, ô Alexandrina? Eu não, dói meus pezinhos. É bom, faz massagem no pé. Pois é, mas não, eu vou subir aqui com o pé duro de lama. Ah, vai sujar o pé, é, claro. Vai sujar o pé. Eu não pensei nesse detalhe. Qual que é o ninho disputado? É aquele ali? Ah, é. Olha lá. Nossa, tá um congestionamento no ninho, bicho. Ela cismaram de pôr tudo no ninho só. Olha o torresmo. Ela cismaram. E tem uma que acho que tá chocando. É essa aí, né, que falou essa, agora. Essa preta e branca. Ah, preta e branca? Uhum. Eita galinhada. É, tá uma galinhada, eu quero ver. Depois eu venho tirar ela daí. Ah, até que não tá muito terrível sua horta, não. Não, eu já tô arrancando algumas coisas que não dá pra ficar. Eu tô tirando. Eu pensei que tava pior. Não, hoje de manhã eu já tirei um bocado de coisa aqui. Que é esse negócio aqui? É pra vocês regar? É, pra regar. Ah, você liga aqui uma mangueira. É, vem a mangueira de lá. Ah, e aqui eu tiro essa tampinha. Pra você não ter que carregar. Pra eu não ter que carregar. Gente, que lindo, olha, que tá esse coentro. Tá parecendo uma floresta. Tá, tá mesmo, tá lindo. É. Tá muito bonito, Alexandrina. Olha os tomatinhos. Flor de coentro. Flor de coentro. Olha, gente, pra quem nunca viu. Olha só os coentros da Alexandrina. Tá maravilhoso. Não tá maravilhoso? Não, a horta tá linda. Olha os tomatinhos. Olha os tomatinhos. Hoje... Só não pode chover muito, né? É. Porque se chover muito, uhum, eles não gostam. É. Tá lindo. Olha, tá tudo bonito. Olha a couve aqui, ó. Ah, essa couve é aquela, né? Que eu achei que era brócolis, então, né? Então, olha. O pessoal de Portugal falou, não, não é. É essa, couve. Essa é couve, Chico. É, ó. Diz o tanto de machixe que tem. Eita, olha. Ele vai dominar, Alexandrina. Vai, mas eu não quero arrancar. Olha aqui o matruz onde tá nascendo, olha. Olha aqui ele, ó. Ah, tá aqui, é. Você quer levar? Muda. Não, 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 não. Deixa aí. Sabe por quê? Ah. Eu vou pra São José hoje. Ah, tá. Talvez amanhã, se eu passar aqui, eu pego. Ah, tá. Olha aqui, ó. Porque eu preciso de um... Tem mais semente. Aqui nasce de tudo. Mas você tem mais muda de matruz aí, não? Tem. Tem bastante? Tem. Pode me dar pequenininha. Deixa eu... Aqui é trançagem. Trançagem eu aqui tenho lá. Aqui é um pé de mato. Trançagem eu tenho bastante aqui lá. Aqui é arruda. E esse chuchu que não vai pra frente, Alexandre? Esse chuchu não vai pra frente. Ave Maria. Frente. Aqui tem quebra-pedra, tudo de remédio. Legal. O chuchu não vai pra frente, não sei porquê. Vocês já pegaram mais esterco? O lugar... Então, eu preciso ir lá pegar mais esterco. Eu acho que você tá precisando de mais esterco, mais viu? Esterco, é. Eu preciso ir lá. A mostarda A ali. Mostarda. Eu não sou muito fã de mostarda, não. As leis de que come. Mostarda é bom. É. Olha, eu tô de olho nesse machista. E cadê o pé de hora pro nobre, Alexandrina? Olha ele lá. Cadê? Olha ele lá, amarelinho. Ah, é aquilo. É, eu pense... hora pro nobre. Já vi, já vi, já vi. Eu pensei que aquilo aqui... lá era um pé de mexerica. Aqui é o coentro. Aqui é o coentro. Uhum. E tá dando semente, ó. Também. Você tem usado desse coentro? Tenho. E aqui, ó. Não tô vendo você usar esse coentro, não. Não, eu uso. É? É, porque lá já tem muito. E aqui é a pimenta que a Bernadette me deu. Já tá com uma pimentinha, nome? Ó. Não tem nome. Ai, é um balãozinho, olha. Tá vendo ela? Pimenta balão. É. Não sei o nome direito dela, não. Gente, eu gosto muito de pé de tomate, viu? Tomara que não dê aquela chuvarada aí, porque senão... É, mas... Na hora que der, vai melar isso aí, viu? Uhum. Vai. Aqui tem pé de quiabo. Quiabo, daqui a pouco vai dar quiabo. Uhum. Ah, aqui... esse aqui é o cajamanga. É, aí é cajamanga. Que foi a Ana Padovani, uhum, que te deu, né? Deu, que agora ela foi pra frente. Tá indo pra frente. E aqui é a malva. A malva. De remédio. Serve pra garganta inflamada. Isso, é. Eu tô querendo fazer garrafada, uma garrafa com ela. Garrafada. Pra? De pinga. Mas pra quê? Pra beber. Ah! Não, eu bebo. Depois de velha vai começar a beber, Alexandre? Não. Como é porque assim? Ela é muito... Muito boa. É gostosa. Aqui é mato. Ela é gostosa. E aqui é poejo que eu pisei em cima, né? É poejo, é.
Desculpa, Poejo, não vi você. Não, mas não tem nada, não, né? Não vi. Olha que cheirinho gostoso. Eu adoro cheiro. Isso aqui, isso aqui é uma delícia na pinga. A minha mãe tomava, olha. A minha mãe fazia isso aí. Ah, é? Aham. Uhum. É uma delícia. Mas ela fica parecendo... E faz tipo assim uma salada. Aí você põe tomate e ela. Dentro da pinga? Dentro da pinga. Ô, Alexandre, vamos fazer isso vamos aí, fazer? Então. Vamos fazer. Então, eu, um dia... Quase que eu ia fazer hoje. Não, vou fazer outro dia. É. Não, eu, ontem de noite eu tava deitada e eu lembrei disso aqui. Daí eu disse assim, nossa, a minha mãe fazia com tomate. Eu vou comprar o tomate. Não, o tomate e a pinga. Aí tem. Você compra só a pinga. Tipo, que dia que você vem de lá do coisa? Eu venho amanhã. Então, amanhã, se você quiser, você passa aqui. Quem sabe eu pego a muda de. De. Como é que chama isso? É de matruz. Tá bom. Tá bom. Daí você, a gente faz a garrafada. Mas você escuta. Traz só a pinga porque o tomate tem aí. Então, Alexandre, não, então, mas é macumba ou não é macumba? Não, não é macumba, não. Não, ela dava assim quando as pessoas ganhavam neném. Ah. Ela fazia. E você sabe, Inovasouro vende. Ah, na é? Feira, Inovasouro. Então isso é tipo a garrafada de parida? Uma garrafada de parida. Mas é uma receita diferente. É uma receita diferente, mas é uma garrafada de parida. É que lá, hoje em dia, não tem mais isso. Mas antigamente, lá na Bahia, quando as mulheres ganhavam neném, fazia aquele monte de garrafada, com arruda, com coisa, que era folha pra dar de algodão, pra, né? Folha de algodão, que era para dar para as pessoas que iam lá visitar as paridas. Ah, dava não um só para as paridas, uhum, mas para as pessoas. Para as pessoas que iam lá visitar. Era. Agora, tomatinho amassado com malva com na malva. Pinga. Não, não é o tomatinho, pode ser o tomate grande. Corta ele e põe dentro da pinga. É, tipo uma salada, chama e salada. Deixa. E deixa lá. Aqui eu não posso deixar muito, não. Não, a gente esconde, a gente fala pro Valdomiro passear. Mas eu sei. As moças aí. Olha aí. Ô, gente, tô subindo o morro. Olha lá. Vou mostrar esses cantos. Olha aí, ó. Nossa, tem que botar coisa em cima. É. Porque senão eles pulam. Nossa, eles pulam, derrubaram o meu aqui todo. Caramba. Aqui tinha outro, elas jogaram, elas... Eu cheguei aqui, elas tinham acabado com tudo. É, porque elas pulam por cima, né? Uhum. Aqui tem que ter essa armadilha aí, porque senão, filho... Armadilha. As bichinhas estão sem educação. Elas juram que estão morrendo de fome. Eu vou abrir. Já? Daí eu já ponho. Mamão. Depois a gente despeja ela num lugar para mostrar a boniteza, uhum, né? É. Ô, mãe, eu como do cachorro agora. Você come agora? Você tá com... É porque tá tarde já, né? Você quer um pedaço? Eu nunca vi o Valdomiro querer comer pepino. Também? Mas é que tá tarde, né, Alexandre? Eu cheguei já tarde. Tá tarde? Já é meio-dia? Deve... Então... Eu acho que deve ser meio-dia, sim. Deixa eu ver. Não quer fazer o arroz lá no fogão? Adiantar. Não, sabe que horas são? 10 para 1. Sério? Por isso que o Valdomiro tá reclamando. Ai, Valdomiro, então faz o arroz lá. Eu tô pensando que é 11 horas ainda. Não. Nossa, Valdomiro, então faz o arroz lá. Faça o arroz para nós, Valdomiro. Olha. Tem água quente? Tem. Deixa eu só pegar o arroz então. Tem aqui gordura de porco? Gordura de porco. Então, e acende o fogo para esquentar na panela. Ô, Alexandrina. Depois tu vem aqui perguntar um negócio. Diga. Ô, Ale, agora que tá com todos os temperos e tudo, daqui quanto tempo vai ficar pronto? Daqui até não sei a hora, até ficar pronto. Eu acho que mais uns 10 minutos de fogo. Sério? Valdomiro, 10 minutos não vai amolecer essa carne, não. Não, depois não. Que pegar a pressão. Ah, depois que pegar a pressão. É, depois que pegar a pressão. É. É.
Isso aí ele tá falando porque ele tá morrendo de fome. Ele come isso aí até cru, essa então, carne. Então ele já queria comer já assim. Já queria comer assim, é. Tá bom, Valdomiro, a gente deixa, então, vai. Então, eu tava achando que era mais cedo. Não, eu entendo, claro, e a Alexandrina também. Eu tava achando que era mais cedo, Valdomiro. Como eu vou comer só o molho? Eu vou comer só o molho, pra mim não tem problema, cara. Vou fazer um arroz caprichado aqui pra vocês. Então, vai fazer o arroz Valdomiro? Beleza. Arroz Valdomiro aqui, ó. Faça mesmo, porque eu vou comer com gosto. Com esse molinho. Aí, legal. O povo sempre perguntando como é que é o seu arroz, né? É, só agora mostra de novo. É, vou mostrar de novo. Mas o pessoal não aprendeu a fazer o arroz meu ainda? Tipo. Ah, mas é que tem gente que não viu. A gente fez quase 300 vídeos. Aí eu fico me perguntando, vocês gostam de ver o arroz que eu faço ou gostam de me ver fazendo arroz? Valdomiro, essa pergunta desnecessária, viu? Será? Claro, desnecessária, Valdomiro. Por que você acha verdade? Então explica aí, vai. Ó, o que você botou aí? Óleo? É, não. Gordura, né? Eu coloquei gordura de porco, suína. Mas pode ser qualquer óleo também. Pode ser óleo também. Aqui, ó. Óleo, sal com alho. É. Dá uma refogada. Sal e alho. Tempero que nós fazemos aqui em casa, ó. Sal com alho e uns fiapinhos de coentro. É. Mas pode ser só sal também, né, na verdade. Sal com alho. Sal e alho. Sal com alho. Agora, esse arroz aqui... Você já deixou de molho aqui pelo menos umas 2 horas pra ir, né? É. Isso dá diferença, não dá, cara? Dá. Dá porque ele fica menos tempo pra você virar ele aqui, entendeu? Uh-huh. Você fritar ele. Fritar. E já tá quase seco, entendeu? Legal. É mais rápido, toma de dele. Olha o jeito, olha o jeito. É modos. Isso é modos de tratar isso a esposa? É modos. De tratar a esposa? Oi. Aí você refoga ele até ele soltar a colher, não é isso? É. Apesar que esse aí vai soltar mais logo porque ele tá sequinho, né, cara? É, que a Alexandrina faz tempo que ela lavou ele. É. Eu peguei o ônibus andando aqui já. Você pegou o bolo e andando aí. É. Dá mais uns 5 minutos aqui. 5 minutos de refogado, então tá. Daí você chama nós. E a água que você coloca, é fria ou quente? Quente. Quente. Vou lá pegar, eu vou ter que ajudar. É, pra não perder a temperatura. Tá certo. E se você jogar, você frita bem o arroz. Aí você joga água fria. Atrasa o processo, né? Atrasa o processo. Aí ele, se joga na água quente, continua valendo o arroz frito. Senão ele retarda o aquecimento do arroz quando você fritou. Um arroz retardado ninguém merece. Não, o segredo. Deixa eu explicar melhor. O segredo. É fritar bem o arroz, colocar a água quente. Do arroz até pra cima, 2 dedos de água assim, ó. Qualquer quantia de arroz, não interessa a quantia de arroz. Qualquer quantia? Dois dedos de arroz, de água. Ah, é? É, 2 dedos de água. Qualquer quantia de arroz, 2 dedos de água pra cima. Espera um pouquinho, é 2 dedos do cozinheiro ou 2 dedos do Valdomiro? Seu dedo é gordinho, o meu é fininho. Será que é menor que o meu? Claro que é lá. Olha lá. Isso, tipo, meu dedo é mais fino. Então tá, 1,5 dedos meu, pronto. 1,5 dedos, porque o seu dedo é GG, né? É, GG. Olha lá. 2 dedos, então coloca meio assim, ó. Tá bom, 1,5. Aí. Quase 2 dedos assim. Quase 2 dedos d'água. Aí tá valendo. Aí você deixa quieto ali, não mexe não. Não mexe. É, daí depois que você colocou a água, não mexe. E não põe a tampa. Ou põe? Quando ele tiver quase. Quando ele pegou a temperatura, ele tiver abaixou um pouco a água. Aí você pode colocar a tampa. Então depois que ferver e já começou. Agora, se não quiser colocar a tampa também, não tem problema nenhum. Não faz diferença nenhuma. É? Não. Eu acho que vai mais rápido quando bota a tampa, não vai? É, mas o arroz, tudo que é cozinhado lentamente é melhor, você sabe disso, né? É. Então eu prefiro não colocar a tampa. Tá certo. É. Só depois que estiver pronto, aí coloca a tampa, não cair nada de dentro também, né? Tá certo, uma barata do tempo. É, vai uma coisa do céu e cair dentro, né? É. Não pode, né? Aqui não tem barata não. Rato, não tem nada aqui? Não. Graças a Deus. Não tem barata, não tem rato. Aqui é uma casa muito limpa. Então, mas por que vocês querem um novo Zulu, Alexandre? Me explica de novo aí, que eu não entendi direito a história. É que eu tô sentindo saudade. Ah, era isso que a gente ia perguntar. Ah. Que eu perguntei pra você. Ah. Por que que você quer o Zulu se o cara recomendou você? Eu perguntei se podia comprar na câmera, né? Então, não. É que ele diz assim, Alexandrina, arruma um cachorro. Às vezes vocês estão aí e aí o cachorro avisa que tá chegando gente. É. Ah, porque tá tendo muita visita, né? Vocês não tem campainha, é bom ter um cachorro. Não tem né? campainha, é bom ter um cachorro.
E agora também a casa já está tudo organizado, já está ficando. Então agora a Alexandrina já está com vontade de ter um cachorrinho, para ter com quem conversar, ter com quem... É. Porque o Valdomiro não fala mais? O Valdomiro fala, mas ele não late. Ele não late. Não, mas o cachorrinho, ele realmente faz falta, sim. Né? A gente falou que não queria mais, mas mudamos de ideia. Mas você... Porque o cachorro... Ah, nem sempre a Alexandrina fala comigo, às vezes, né? Sozinha aqui dentro de casa, nem sempre ela fala comigo, né? Sim. Aí eu falo com o cachorro. Claro. É, legal. É. Eu tenho com quem conversar. Uhum. Apesar mas de não falar o mesmo você. Idioma, né? Mas a gente procura ensinar ele. Aprende, né? Aprende. Ele tem que falar o mesmo idioma, né? Por isso que eu quero de pequenininho. Ah, né? Você quer de filhotinho. De filhotinho. Tá. Porque daí ensina ele do jeito nosso. Pra não. Não. Tá, é grande, é, ele vai brigar já com vem, é, ele já é, vem com maus hábitos. Grande né? Eu não quero, porque senão ele vai ficar enrabando as galinhas. E de pequenininho a gente vai ensinando como que não pode brigar com as galinhas, viu? Uhum. Seja educado, cachorro. Bom, está mandando a mensagem. É. Se alguém tiver um Zulu pra. Um filhotinho, um né? Filhotinho. Filhotinho. É, filhotinho. De bacezinho. É. Bacê. É. Ah, você sabe onde eu acho que. Ah não, já tá grandinho, já tá grandinho. Aonde? Lá em São Luís do Paraitinga. Não. A dona Joana. Eu acho que na Leroy eu consigo. Sim. Eles fazem uma feirinha de doar cachorro, né? Lá e eu, então no. Já vem com telhado, no vale cimento, caldo. Sim, sim. Com a propaganda da Leroy. Ai, a Leroy vai processar nós. Não, eles vão achar ótimo o que vocês estão fazendo. Lógico, você tá falando. Eu não pedi pra vocês fazerem propaganda, vou lhe processar. É. Não, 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 tem que comprar tanta coisa lá. E aí a Leroy também, se quiser doar alguma coisa pra gente, a gente aceita nesse. Nesse. Além do cachorro. Nesse merchandising que a gente fez. É. E tá ficando escuro até hoje, né? Impressão minha. Deu uma escurecida, né? Aí, Chico, agora tá no ponto, ó. Tá soltando da colher, soltando da colher. Ó. Agora quer que eu vou trazer água? Cinco, pode, pode. Por favor. 5 minutos refogando. Ó, olha aqui, ó. Arroz ele mexeu todo aqui, ó. Soltinho. Ele mexeu todo aqui, ó. Desse jeito aqui, ó. Ah, quando ele mexe todo assim... Ah, olha o truque. Olha lá, ó. Quando ele mexe ele forma todo um aqui, bloco. É, e daí você experimenta ele assim, ó. Ó, ó. Ah, Alexandrina tem saco. Você sabia isso, Alexandrina? Eu sabia, mas eu não faço. Bem devagarinho. Bem devagar? Bem devagarinho, senão ele pula, né? Sim, de preferência que não suje meu lugar. Ó, devagarinho. Ai, ai. Ele já entra lá tudo de uma vez. Não, não pode. Aí ele abaixou a borbulhação, fala, né? É. Aí você pode completar, ó. Aí você mede aqui, ó. Dois dedos, ó. Dois dedos de Valdomiro. É. Ó. Eu acho que não deu dois dedos seu aí, né? Enfia o dedo aí que eu quero ver se tá. Calma aí. Não vai se tiver limpo. Você não. Aí, você não caiu na minha, não? Não. Chico, você é um cara muito legal, mas nem tudo você manda, eu passo. Enfia o dedo aí. Ó, deu dois dedinhos. Tá bom. Ó, meu. Dois dedinhos. Um dedo e meio, meu. Pronto. Um dedo e meio. É que meu dedo é grosso. É, isso aí. Então, dois dedos de uma pessoa normal. Ah, por enquanto você pode mexer. Ah, pode mexer. Agora pode. E aí, fogo alto. É. Fogo alto ou fogo baixo? Do jeito que você quiser. Tanto faz. É. Não tem problema, não tem problema não. Fogo alto, fogo baixo, não tem problema. Fogo baixo vai demorar bastante. Fogo alto. Ele não fica mais maciozinho quando faz fogo baixo? Mas eu prefiro fogo médio. É. Como é que é fogo médio? Médio aqui, ó. Aí você vira aqui, ó. Tá, fogo médio. Médio. Tá, beleza. Entendeu? Aí ele vai tranquilo. Okay. E quando ele parar de chiar, você escuta. Chia. Não tem chiado nenhum? É que tá bom. Tá chiar? Pronto. É, ele chia. Eu vi que arroz chia. Não, ele fica chiando assim a panela, né? Ah, é? Fica, chia, sim. Ele dá um pouco de chiadinho. É porque tem água ainda. Quando ele parar de chiar, é que não tem água nenhuma, já secou. De preferência que vai limpando. É só saborear. Já sujou o fogão da patroa lá. Pronto, fogão o que falar, né? Esse fogão é um xodó. Agora eu coloco meia tampa. Ah, ele bota meia tampa. Meia tampa, meio fogo, meia boca. Eu vou fazer salada. Porque se você tampar ele tudo, o que acontece? Ele joga a água pra fora. Aham. Entendeu? Ele joga a água pra fora, borra o fogão. Ah, isso. E tira o nível da água. E perde uma parte da água. Uma parte da água, entendeu? Então eu faço assim, ó. Só isso.
deixa uma prestinha aqui, ó. Pra não Beleza. Subir. Valdomiro, se agora a pessoa não aprendeu, acho que é melhor fazer pagar um curso. Não, né? Teve uma mulher que ela falou, eu nem sei quem é, né? É. Ela falou que quer aprender a fazer arroz comigo, mas eu explicar pra ela passo a passo. Mas isso a gente deu passo a passo, né? Aí, gente, ó. Não aprendeu. Não vai aprender mais. Nunca mais. Então, pra lavar o arroz foi a única coisa que a gente não mostrou. É só lavar? Enquanto tiver saindo. O arroz. Porque tem arroz, que não precisa lavar. Se tem o arroz do saco, tem arroz que não precisa lavar, tem um arroz. Mas aí você faz sem lavar? Não, eu lavo. Você lava, mesmo os que não precisa, você lava. Não. Tem um arroz, não vou falar marca, pode falar marca? Pode, não, tanto pode. Faz. Não, tem um arroz aí que é fantástico, pronto. Que diz no pacote lá, marcado no pacote, que não precisa lavar. Não sei porquê. Mas outros precisam lavar. Então eu lavo, normal. Eu lavo. E procura ser. Quanto mais você deixar escorrer a água no escorredor, quando você lava o arroz, é melhor para você vir fritar. Você ganha tempo. Tá, mas escuta uma coisa assim: quanto tempo você deixa ele debaixo d'água? Porque ele precisa inchar. Se você deixar pouquinho, ele não vai absorver a água. Não, você lava o arroz. Enquanto estiver saindo água branca, você vai lavando. Ah, até parar de sair água branca. É uma água, parece um leite que sai do arroz. Sei. Ao que parar de sair aquela água branca dele, é que ele tá super limpo. Entendi. Não tem todo aquele resíduo branco. Tá. Não tem segredo. Belezinha. E aí depois você deixa escorrer. Deixa escorrer bastante. Quanto mais escorrer, mais você ganha tempo aqui na hora de você fritar ele e colocar água quente. Belezinha. Beleza? Valeu, Valdomiro. Você ia falar alguma coisa, Alexandrina? Não, tô vendo o pai tomando banho. Banho? É lá. Pai toma banho. Olha lá, Chico. Olha lá. Na piscina. É. Piscina do pato. É a piscina. Aqui tem uma piscina só pros patos. O homem tá escutando lá. Valdomiro, essa é nova pra mim, viu? Escutar o arroz. É. Tá bom, tu já? Tá. E se a pessoa não tiver for surda, como que faz? Ah, isso é difícil, né, Chico? Eu não posso fazer nada. Mas não tem um jeito, ó. Sabe como eu faço? Eu pego e abro. Abre com a colher. É isso, ó. Não, pra ver se tem água lá dentro. Pensar, tem água no fundo da panela, né? É. Ah, não, eu não faço não, eu escuto o barulho. Filho. Você escuta o barulho. É. Eu? Aí, tá pronto. Eu já meto o garfo aí dentro. Eu também já meto o garfo e já vejo. Soltinho. Eu já meto o garfo aí dentro. Não vejo a hora de comer isso aí. Vamos comer nesse chão. Soltinho da Silva. Deixa só eu temperar aqui essa salada. Ô, Valdomiro, olha, você conhecia essa história de... Eu não. Escutar arroz? Escutar arroz? Eu não. O cara conversa com o cachorro, escuta o arroz. Não é? Você já pensou? Olha, a costela tá pronta? Daqui a pouco. A barriga do Valdomiro tá falando que tá pronta. Olá. Ela tá gritando. Ele escuta o arroz e eu escuto a barriga dele. Ah, eu acho que você tá escutando a sua. Né, Valdomiro? Né, Valdomiro? Daqui a pouco já tá pronta, filho. Mas você não vai abrir ainda não, né? Hã? Você não vai abrir ainda não, né? Só eu terminar de pegar a salada aqui, já vou abrir. Porque senão a gente vai morrer de fome. Quer que eu tire lá fora? Morrer nós não vamos. Não. Deixa eu temperar aqui, Valdomiro. Nossa, quanta salada. Você tá sem limão também? Tô. Putz, eu ainda pensei nisso. Chico, leva limão, porque agora tá na entre safra e ela não vai ter. Cadê o sal? Não, acho que tem limão aí sim. Não tem. Eu não tenho. Não, agora já botou vinagre. Não, agora não, Valdomiro. Não tem não, Valdomiro. Tá verde. Tá verde. Tá verde. Temperinho. É. Limão, azeite e sal com alho. E sal com alho. A Alexandrina no outro momento tá tão organizada depois da cozinha com piso. Tá muito engraçado mesmo. Eu não vou pôr agora não, pra não queimar. Isso que eu ia falar, né? Melhor porque senão queima. Colocar no prato, né? É. Agora vamos lá tirar a costela. Olha, vamos. Pega limão. Aqui o limão. Achou? Aí. Como é que ele fez a caipirinha esses dias todos? Foi com esse limão. Ah, caipirinha minha, você acha que eu vou botar um caipirinha sem limão? Você fez caipirinha, não. Caipirinha sem limão, não disse. Caipirinha? Eu não fiz caipirinha, não. Caipirinha com limão. Eu vou dar uma caipirinha na sua também. Corta aí, senão... Corta pra nós aí, senão o povo vai dizer que eu tô batendo mal do vídeo.
Tira essa mão aqui. Isso. E aí você é mais garantido, tá vendo? Ah, tem caldo. Tá aqui, cheio de caldo aí, gente. É uma sopa. O caldo do tomate, Chico. Não, Chico. Quando a, olha, quando a costela faz isso, olha, é um pouco perigoso também, olha. Tá vendo? De espirrar. De espirrar, ó. Você tem que ficar de longe. Você colocou abóbora aí, não? Não. Eu coloquei mamão verde. Mamão verde, mas diz ele... Diz ficou... verde, diz que tava verde. Ele amadureceu no mas caminho. Ele amadureceu dentro da panela. Agora, gente. Isso, esse é um serviço para o Super Valdomiro. Olha, gente. Uau. Lá, vai lá. Despeja. A minha calça nova aqui. O Chico tá eu tô com calça de domingo. Eu botei ontem e não tirei ainda. Misericórdia. Tá bom, Valdomiro? Olha, Chico. Essa daqui nem cachorro não vai comer. Mas a sua mãe, será que ficava assim? Ficava assim, ó. Tá vendo? Com essa cara. Com essa cara. Cheia de tomatinho assim. Esse osso aí você já pode guardar pro próximo Zulu. Olha, gente, era bem assim mesmo. Agora o mamão, ó, tá aqui, ó, o mamão. Ah, ele não se desfez, ele né? Ele não se desfez muito, não. É, isso aqui é bom, deu pra dar o mamão, ó. Olha aqui, ó, o mamão. Lindaço. Aqui não é cenoura, viu, gente? É mamão. Nem abóbora. E nem abóbora. Agora eu vou pôr umas pimentinhas aqui. Opa. Pimenta. Ô, Valdomiro, pode fazer seu prato. Fica à vontade, não faz cerimônia não. Dá pra esperar mais um tiquinho? Então tá bom. Tem uma reserva boa aí, né? É, tem uma reserva boa. Pimenta tiquinho, quer dizer, biquinho. Viu? Alexandre, eu nem preciso comer. Já nota 20. Eita! Só no cheiro dá pra sentir que tá boa, né? Só no cheiro. Agora vamos comer? Vamos. Pega o prato, Valdomiro. Como é que fora? Tá aqui fora. Salada. Vamos comer fora hoje, hein? Salada. No restaurante da Alexandrina. Quando é que vai inaugurar o seu restaurante, Alexandrina? Mas aqui não. Aqui? Aqui não, né? Aqui não. Nessa vida, não. Não, não. Eu não quero restaurante, não. Porque a Alexandrina não quer trabalhar tanto, não. Ó, o arroz do Valdomiro. Aí. Eu não quero trabalhar mais tanto, não, gente. Vamos curtir a vida. Ah, chega. Você já fez 60 anos, né, Alexandrina? Já fiz 60 anos, pra que trabalhar? Vamos tanto? Usufruir agora. Olha aqui, ó. Ó, Valdomiro. Você quer filmar o Chico comendo? Não, eu vou filmar vocês comendo primeiro. Olha o aripé do Alexandrino. Aqui, ó. Primeiro o feijão. O feijão. Nossa. A farinha. Não, o arroz. Ixi, não tem colher. Nossa, mas o arroz da minha mãe não era assim, não. Não era, né? Não. O arroz da minha mãe era comia... cheio de casquinha. Só sua mãe comia arroz? Comia, mas era não toda semana. Era muito difícil. Só na segunda-feira. Ah, que era o dia do mercado, da feira. Que era o dia da feira. Agora a farinha. Então, mas farinha ela comia todo dia. Farinha ela comia. Por isso que eu como farinha, porque eu fui criada assim, comendo muita farinha. Ó. Alexandrina, cuidado que esse prato engana, viu? Cabe muito aí dentro. Nossa, aqui tem muito mesmo. E ela nem pôs a costela ainda, hein, bicho? Sacão. Isso aí é só o acompanhamento da costela. Olha. Olha o pratinho dela. Dá até dó, cara. Dá dó mesmo, né? Sim. Tadinha. Um pratinho desse, né? Pequeno. Oi. Ela é ruim de boca, essa menina. Gente, vocês não vão me colocar quebrante, não. Se eu murchar, é porque vocês me colocaram quebrante. Não, se eu murchar, não vai ser tempo. Cadê o mamão? Só que a pimenta da minha mãe não era essa, não, viu? Era mais forte, né? Não tinha, não. Era a pimenta malagueta. Arde que só. Oh, Chico, você quer? Eu não, você não comer. Tava morrendo de fome, Léo? Eu não, pô. Tava brincando, pô. Não tô com fome, tá brincando? Não. Não, tô com fome, não. Ah, então o Chico tá. Então vai. Vou lembrar de mim.
Botaram uma colher. Mas a gente sempre lembra. Bom, Alba do Miro, ó, não tô puxando seu saco. Mas a coisa que eu mais tô com vontade de comer agora é esse arroz. Esse arroz, né, Chico? Com o caldinho desse negócio aqui. É, e tá chique o arroz. Gente. Muito bom. Tá escondido. Tá quente. Vamos comer, gente, olha. Que lindo meu prato. De barro, aqui. Esse prato só... aqui deve ter, aqui em São José. Deve ter. Deve vender. Isso é um aribeiro. Mas só... não, aqui é um prato. Mas só onde que vende? É onde vende. Onde o povo não vai querer. Onde muita gente não vai querer comprar. Não pode comprar. Nem entrar, né? Já sabe onde é, né? Alexandrina, tá maravilhoso. Muito gostoso. Muito. Dona Luísa, muito obrigado. Eu não sei que mágica que aconteceu, né? Uhum. Nós resolvemos fazer essa receita e o homem... E o homem falou. Mano, veio confirmar que era pra nós fazer essa receita. O nome dele é José. Ele falou que o pai dele faz também. E come de mão também. Tá maravilhoso. Entendeu? Eu não vou comer de mão, gente, porque... Eu prefiro comer o arroz do Valdomiro do que a farinha. Valdomiro, nós não desce o arroz, viu? Obrigado, Chico. Ah, o mamão, eu não comi ainda. Como mamão, Felipe? Nossa! Que isso? É bom. Eu acho que caiu uma pimenta em cima do mamão. Uhum. E deu o gostinho da pimenta. Não. Mas tá muito gostoso. É porque o mamão é bom mesmo, com gás de uma carne. Eu acho e que ele tivesse verde, ele ainda ia estar melhor. É? Nossa, eu tô achando maravilhoso esse mamão. Eu nunca comi mamão assim. Eu já comi ele refogado assim na frigideira, só faz um pouquinho rápido. Uhum. Mas cozinhado junto com a carne, ó. Alexandrina, eu vou ter que aumentar a nota agora. 30. A minha mãe comia assim, porque não tinha outro tipo de verdura, viu? Gente, tá maravilhoso. Olha. Lá não tinha berinjela, lá não tinha beterraba, lá não tinha nada disso. Era mamão. Mamão com carne e tomatinho. Um tomatinho. Gente, eu vou falar com a boca cheia. Isso está uma delícia. Façam nas suas casas, vocês gente, vão adorar. Gente, comer de mão não é porquê, viu? A Alexandrina tem educação, mas era assim que a minha mãe comia, de mão. Ó, pior que rimou, hein? Valdomiro, agora você pode comer. Daqui a pouco nós vamos pros abraços. Beleza. Na água aí, ó. Caminhão da água. Meu Chico, esquece de ligar fundo. Não sei mexer. Abraços. Vamos pros abraços, Gil. Aí, a cozinheira já lavou toda a louça. A cozinheira agora arruma. O homem da casa já dormiu, atirou a soneca. Tá vendo? Agora, Valdomiro, por que você... Daqui a pouco o povo vai dizer assim. Valdomiro, por que você não arruma um emprego? Ah, mas eles falam. Ah, mas só lhe dá um emprego bem. Mas eu quero ganhar bem. Ganhar bem é quanto, Valdomiro? Fala pra mim. Ó, se de 3 mil reais pra cima, eu tô dentro, hein? Tá dentro? Tá dentro. Pra fazer qualquer coisa? Fazer qualquer coisa. Cavar asfalto com picareta de borracha, e daí pra cima. Nossa senhora. Como que é? Cavar asfalto com picareta de borracha. E aí, Alexandre, você libera ele pra trabalhar fora? Calma. Ah, libera, né? Fazer o quê? Se ganhar bem. Se for pra ganhar 30 reais, melhor do que aqui. 30 reais. É, porque... Por dia, né? Por dia. Não, 30 reais por dia ninguém ganha mais, eu acho. Que... Oxe, o outro dia ele, um homem queria pagar pra ele, um fazendeiro que tem aqui, queria pagar 30 reais, eu disse... Vale pra quê? Pra ele ficar olhando, olhando pra paisagem, então? Pra trabalhar. Que isso. Eu digo não, 30 por 20 você ganha só aqui. Senta aí, gente, senta aí. Vamos, deixa eu ver se eu tô bonito. Deixa eu sentar aqui, na frente da câmera, que eu vou aparecer lá nos Estados Unidos. Eu acho que cabe nós todos aí, né? Ah, cabe. Eu tô aqui, ó.
Alexandrina vai ficar no meio ou na ponta? Não, aqui cá. Não, o Chico fica aqui no Chico, meio. Chico, cabe nós tudo, Chico. Ó, o gordo fica no meio. Olha que belezinha, hein? Eu não tô me vendo. Ela tem que se ver, se ela não se ver, ela fica preocupada. Olha, um trio de três, né? É. Quer sentar aqui pra você se ver? Não, vamos. Vambora? Não, você tá aparecendo, pode ficar tranquilo, Alexandrina. Eu tô vendo isso aqui. Tava de zóio, né? Moçada, depois de uma costela com mamão verde, que eu fiquei até meio temeroso de comer, porque eu não tô comendo carne, né? Mas no fim tava uma delícia, porque a Alexandrina fez uma salada e eu comi com molinho. E o mamão verde estava uma delícia, maravilhoso. Verde e madura. É, mas não tava maduro, tava de vez, tava, né? Tava gostosinho. Aquele mamão não tava muito bom. Foi surpreendente o sabor, porque mamão verde, todo mundo pensa que não tem sabor, né? É. Mas ali ficou com um sabor da carne e pegou um pouquinho da pimenta também. Ficou uma delícia. Alexandrina, eu já dei minha nota e quero dar os parabéns novamente. Obrigada. Muito gostoso. Obrigado. Toda vez que você tiver receita da sua mãe, lá de trás, coisas antigas, pode me chamar que eu venho correndo. Ah, beleza. Quer dizer, eu venho voando. Amanhã tem uma garrafada, né, que a gente vai fazer. Amanhã tem uma garrafada. É. Amanhã tem garrafada. Ô, Valdomiro, a Alexandrina não é curadeira, mas faz garrafada. Não é curadeira nem macumbeira, hein, gente? Não é, não. Também não é. Muito, não é muito. Não sou. Ver, como fala. Mas se precisar, eu vou ser, viu, gente? Se precisar, ela é, né? Ô, Valdomiro, se você tiver receita também, antiga, faz tempo que você não faz ele uma tem. Receita. Você podia fazer alguma coisa. Ontem, né? Aqui tem um. Sabe aquele espinafre? É espinafre que você disse que ia fazer uma receita? Chicória. Chicória. Vou fazer um refogado de chicória. É simples. Coisa simples. É, dá pra fazer delícia, amanhã. Beleza. Vou fazer amanhã, você filma eu, né? Não, o Chico vai vir. Amanhã? Não, se for. Mas é a receita lá da sua mãe, da sua avó? É. Eu quero essas aí. É, minha mãe. Porque eu quero receita com história, receita que fala alguma coisa. Não tem mais. Pode ser? A minha mãe fazia borda. Beleza. Daí você filma eu então. E daí ele vai filmar eu fazendo a garrafada rapidinho. Tá bom. Garrafada e chicória. É tudo rapidinho. Uma combinação perfeita. Garrafada com chicória. Vamos ver o que vai dar. Mas olha esse. O negócio bom da história da chicória é o amargo da chicória. Todo mundo fala assim: ah, eu não gosto de certas receitas de legumes. Não como folha. Como giló. Porque é amarga. Ué, mas. Se não for amarga. O amargo é o remédio. É o remédio. É o bom, é o que é cura. Bem pra saúde. Exatamente. É. Tem pessoas que acham que comer uma fatia de picanha é saudável. Não, é gostoso, mas não é saudável. E a chicória? O saudável tá nas plantas. E a chicória, ela tá interessada, ela ficou interessada. É, o fígado dela tá chicória, perguntando. Um giló bem mal frito. É gostoso. É. Então, gente, ó, daqui pra frente talvez a gente vire vegetariano. Vocês não estranhem. Mas pode ser que a gente vire, né? Eu não. E se o médico falar pra você? Você vai falar isso pra uma Bahia? Difícil. Não, gente, eu tô brincando. Mas, ó, vocês estão comendo mais verde do que quando eu conheci vocês, né? É. Vocês estão comendo com menos sal. Estão comendo mais verde. Bem menos sal. Bem menos sal, né? É. E assim, não sei se vocês. A gordura, não sei nem como tinha uma gordura de porco aí, né? É, tinha porque eu sobrou fiz. Sobrou do antigamente? Ou? Fiz panceta. Ah, panceta. É, panceta. Panceta. É panceta ou é panceta? Eu lembro de pança, Alexandrina. Ah, pança. A pança do Valdomiro. Não, é panceta. Minha não. Do suíno. Ah, tá bom. Ô, gente, qual vai ser a nova etapa da reforma da casa? Qual é a nova etapa? A nova? É rebocar isso aqui? Vai rebocar aqui em volta? Ó, não, aqui não, Alexandre. Rebocar do lado de fora, todo dia da casa e fazer o telhado. Dali. Não. Antes de rebocar lá fora, eu que sei, Valdomiro. Não, antes é melhor primeiro fazer o telhado, porque o telhado é depois que reboca, é melhor. O homem falou, o pedreiro com certeza, falou mesmo. Primeiro em porque cima. O pedreiro falou que não pode rebocar aqui e coisar piso, consertar, antes de fazer isso aqui, ó. É, então... Tirar, ó, porque tem que tirar isso aqui. Então é o telhado. Então vai ter que quebrar. Mas eu achei em Taubaté umas colunas que já vem pronta com ganchinho. Só é encaixar a madeira ali. Ah, pré-mondado. É. Pré-mondado. É mais fácil do que ainda ter que... Você achou? Espetar. Onde você achou? Eu vi... Não, eu vi lá na casa da... O Valdomiro mãe do Valdomiro. Ah, daí que eu quero comprar igual, porque já vem assim. Só é pôr a madeira aqui em cima.
Tá. Entendeu? É. Ela já vem com... Eu sei, um assim, né? Tipo, já vem. Já vem pronto. Pré-moldado, né? É, mais fácil do que fazer a... aquele vergalhão. E eu vou... Lá onde o Arnaldo mora, tem um homem que faz fogão. Ah, é? Uhum. Ah, vai pedir pra ele fazer. É, o pedreiro que... O pedreiro me mostrou. O pedreiro daqui diz que ele faz muito bem o fogão. Que legal. Que ele já fez, que ele já coisou o fogão que esse homem faz. E diz que não é tão caro. Então você faz o seu, se ficar bom, eu vejo se eu quero o meu também. Ah, tá, porque o eu quero... O seu é de cobaia. Eu quero um forno. Ah, você quer com forno? Eu quero com forno, é. Ó, eu se fosse, eu não fazia fogão. Por quê? Porque você não para... Ué, mas é que eu gosto de cozinhar na lenha. É, ele quer um fogão porque ele gosta. É, mas eu vou ver, né? Qualquer coisa eu faço uns blocos assim, boto um ferro em cima e cozinho. Faz um improviso só? Faço também, dá também. É. Né? Não, faz o fogão. Dá também. Gente, vamos abraço então? Você não vai pegar o caderno? Não, ele já me falou. Já passei aqui com algum pra eles aqui. Vocês estão gravando vídeo ainda ou não? Essa semana a gente não gravou. Semana não. Ah, porque tava fazendo essa semana não é correria. É, essa semana a gente não gravou, não. Legal, foi muito apertado. Nossa. Essa semana pode até que a gente grave. Depois, não sei o que dia. Amanhã. Não, amanhã a gente vai gravar mais o Chico. Amanhã de manhã eu volto aqui pra gente gravar mais. É. Abraços. Vamos. Álvaro do Butantã. Um abraço. Abraço, Álvaro. Eula, Carlo e família de Bacabeira, Maranhão. Um abraço. Abraço. Solange e Tereza Antunes de Souza, de Curitiba, Paraná. Um abraço. Abraço. Mag Monteiro de Cabo Verde. Um abraço. Abraço. João Irecevolto de Espírito Santo do Pinhal, São Paulo. Um abraço. Abraço. Mimi Voltaire Santos e Lucas Rafael de Paulista, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Milene Amorim do Acre. Um abraço. Abraço. Josilene e Gerson de Itapeva, São Paulo. Um abraço. Abraço. Benedita Araújo de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Abraço. Leimar Lopes de Vespasiano, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Vanessa, Maria Clara, Maria Eduardo e o Johnny da família Brucutu de Jacareí, São Paulo. Um abraço. Um abraço. Betânia e Jéssica de Campina Grande, Paraíba. Um abraço. Um abraço, Betânia. É, só porque tem o nome de sua filha. Ele ficou mais animado. Filha Elmo, Carla e Ana Luísa de Nova Lima, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Cristiano e sua esposa Silvana de Guarulhos. Um abraço. Um abraço. E agora, o Gabriel, de 9 aninhos, e os seus pais e os seus avós que moram no Canadá. Gabriel, a gente escutou o áudio que você mandou, a gente ficou emocionado, eu com a Alexandrina, a gente ficou super emocionado, o Valdomiro também. Com certeza. É muito legal saber que você adora a gente, assiste aí do Canadá. Um beijo no coração. Para os dois, Gabriel. Amor, Gabriel. Adriana Tatagiba de Teresópolis, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Vera Lúcia e sua mãe, Dona Iraci, que tem 90 anos e adora a gente e nos assiste lá de Salvador, Bahia. Um abraço. Um abraço. E para a Sônia. E para a Sônia. E toda a família da Sônia de Salvador, Bahia. Abraço. Um abraço. Um abraço para todos os baianos, pronto. Para todos os baianos. Um abraço. E as Bahias também. As Bahias. Dona Tânia de Coimbra, Minas Gerais. Abraço. Um abraço. Roseli, Gustavo e Milton de Mairinque, São Paulo. Um abraço. Abraço. Rogério e Alessandra de Osasco, São Paulo. Um abraço. Abraço. Vera de Santo Antônio da Posse, São Paulo. Um abraço. Abraço. E todos que não receberam um abraço, sintam-se abraçados. Um abraço para Paloma, lá em Nova Sório, João, Ramiro, seus parentes. E todas minhas irmãs. Família da Alexandrina. Para toda a minha família. Um abraço. Abraço. Não dorme não, Valdomiro. Abraço. Gente, olha, eu não sei que coisa que a gente comeu esse negócio. Eu e o Valdomiro estão quase... Nossa. Arrastando o nariz no chão aqui de sono. Não, porque a gente não comeu muito. É que a comida estava gostosa mesmo. É, eu também não comi, eu comi pouquíssimo. Eu comi normal. Você esqueceu de mandar abraço pra quem mais? Pra quem? Ana Padovani. Olha, quase que acontece uma tragédia aqui. Um abraço, abraço pra você. Pra Cris. Um abraço, Cris. Cris, Ana Padovani. Ana Padovani. Rogério, Tereza Silva. Um abraço. Um abraço. É nóis, é nóis, é nóis. E um abraço pra Alexandrina aqui, ó. Um abraço. Ai, gente. Aí,
vocês conseguem dançar um pouquinho? Não. Nem um pouquinho. Mas não tem música, gente. Como é? O Arnaldo. O Arnaldo tem que estar assim, né? O Arnaldo é louco. É, parece aquele que é muito bom. Arnaldo, você tá pronto, Arnaldo. Já deu.